Porque ele morou na Austrália. Aí é inteligente. Morou fora. É, arrombado do caralho. Mas o que você tava falando? Ô, Simar, seu filho é um maconheiro, mano. Falo mesmo. Falo. Eu falo. Mas aí o Sérgio é parado até hoje por causa do Mutantes. Mas essa novela foi sucesso pra caralho. Foi, revolucionou os efeitos especiais no Brasil. Ah, tinha um cara que tinha chifre, mano. Um cara tinha chifre, ele corria. Mas só que eu acho que os caras começaram a errar, mano. Aí entrou dinossauro. É, os caras se empolgou. Aí virou X-Men. Não, vai, aí, vai, aí... Até o vampiro, até o lobo, tava legal. E os pulos? Flá, flá. Mas aí daqui a pouco começou dinossauro. É, dinossauro já foi. Mas a galera amava. Mas, cara, é sucesso demais. Eles tinham que fazer um remake de Mutantes, mas bem feitinho. Tá, okay. Bem feitinho, com efeitos especiais, a tecnologia que a gente tem hoje. Ah, outro não, dia cheguei em casa, hora, a Rafaela, minha namorada, tava assistindo Teen Wolf. Não, Teen Wolf. Teen Wolf é demais. Eu só sei que tem um cara. Ela bonito, falou: vem cá, amor, vem assistir. Eu parei. Não. O cara tremia, virava um lobo feiaço. Falei, ah. Não é possível. Ah, falei, ô, oh, Mutantes é melhor. Mas você vai ver, com certeza. Porque eu conseguia é raiz, com... exatamente. Não é só o susto, é o humor. Mas imagina o diretor falando pro Aquiles, seu marido, falando assim, ó, interage com o dinossauro agora. Que não tem ali, né? Mano, mas pra um ator, mas imagina pra um ator, deve ser muito louco você ter um papel que você é um lobo, que você é isso, pra você brisar nisso. Gente, eu vi no Mutantes esses dias, esses memes que tem na internet, uma que virava cobra, vocês viram? Ah, mano. E a atriz tinha que ficar assim. Ah. Aí deitada no chão. Você não usou ele, não? Ele só corria. Ele não se transformava em nada. Ele era só... Ah, tá. Não, ele só corria. Então era pra ele tudo bem. Agora... Juro, ela ficava ela no defendendo chão. Ele. Ele só corria. Ele só corria, mano. Calma. Botava só um blur. Ele não era o menino sapo. Ele não era o menino sapo. Tinha uma mina que virava aranha, não era? É, tinha, não, a aranha era a Natália, Miss. Isso. Ela tá vendo? Esposa do... KLB. KLB. Do KLB. Dos três? Leandro. Leandro, gatíssima. Leandro. Eu vi uma cena dela com o Theo Becker esses Leandro dias. O Leandro é do meio, né? O Leandro isso. É do meio. Do KLB. Sim. Ó. O Theo Becker fazia essa novela? Fazia, e teve uma cena com ela qual vira aranha. Qual era o poder do Theo Becker, mano? O Theo Becker não era um negócio de fogo? Ah, não sei. Sei lá. Não sei, mas ela virava uma aranha, só que ela não virava uma aranha. Era como se o corpinho dela... levitasse assim, ela tinha perninhas. Ah, que isso. Entendeu? Era como se ela estivesse num brinquedinho, assim, com pernas de aranha. E ela jogava rede. Com a mão, assim? A menina era uma pescadora. E a pessoa ficava presa na rede. Por favor, me solta. Nossa. A menina virava Dr. Eggman. Gente, a gente tá zoando, mas pensa no ator. Não, pica. Pensa no ator. Merece Oscar, não merece? Merece. Você com uma rede, o assim. O cara acreditar nisso, cara, aí, isso, mano. Isso é muito difícil. Então, é isso que eu tô falando. Difícil. Pro ator, isso é um trabalho da hora. É... Pede pro teu marido vir aqui, por favor. Eu vou falar. Conversar pra ele, vou falar. Mano, ele vai fala contar pra você detalhes. Teve insolação numa jangada que botaram. Mutantes foi a raiz. Mutantes e não foi ficou qualquer coisa. Uns 2 anos aí também. Ah, mais, eu acho. Mano, se e já mais... era uma novela, eu lembro. Olha só que eu lembro, pai. Era uma novela normal. Aí do nada alguém virou um morcego, alguma coisa. Aí deu sucesso, todo mundo falou: é isso! Aí virou uma temporada nova de negócio, depois virou Mutantes. Aí, sim. Mano, ficou uns 4, 3 anos. Eu não anos. Lembro dos nomes, mas foi isso. Vocês. Tem sempre esses memes, né? Aí tinha um meme agora que era uma mulher que tava grávida, porque era meio X-Men. Aí, a história inicial era muito interessante. Olha, defendendo Mutantes. Não, defenda. Era interessante, porque nasciam aquelas crianças diferenciadas, que tinham superpoderes. Aí tem uma cena, você viu essa cena? A mulher grávida no hospital, aí ela pegou. Aí a médica fala: seu filho é superdotado. Que isso. Era fazendo essa alusão ao X-Men. E aí a mãe grávida pergunta: isso no Mutantes. A mãe grávida pergunta: o pintinho dele é grande? Ah. Coisas que você só vê em Mutantes. Ah, que isso. Não é maravilhoso? Não é maravilhoso. Se o diretor não tá no manicômio, eu quero falar isso. Se o cara não tá no CAPS, eu preciso falar. Não, eu acho que chegou o nível que ele falou assim, mano, vamos zoar, mano. Foda-se, né? É, foda-se, vamos, a gente tem liberdade. A Record liberou. Que isso. Vamos colocar uma mensagem. O pastor ficou louco. Mas o patrão tá louco.